Fala galera, hoje eu vou mostrar para vocês como que a gente ameniza aí o barulho das carenagens da moto. Pode ver que você tem uma moto aí, não gosta de barulho, então com certeza você pena aí, porque não tem como. Pessoal, a gente pode utilizar uma das formas, um pedaço de EVA. Ele não é tão bom quanto a borracha, né? Mas você pode usar também. A gente pode fazer arruelinhas como essa aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês como que coloca, né? Esse aqui é um pedaço de EVA. Você pode usar câmara de ar também. Câmara de ar, né? De bicicleta. Bicicleta que é a mais fina, né? De carro aí, de caminhão, já é uma borracha muito grossa, já não fica legal não. Uma das formas é essa, pessoal. Vamos soltar aqui o banco, né? A gente solta aqui o parafuso. Meio ruim aqui, pessoal, com a mão só, né? Aí a gente vai pôr ele aqui por baixo, tá? Isso. Deu certo. Agora, pessoal, vamos dar um aperto aí. Ele não fica tão firme, a sua carenagem não quebra, né, ó. E ele não deixa mais fazer, ó. Ele é um emborrachado legal. Eu posso até dizer que o EVA é até melhor do que a borracha de câmara de ar, ó. Tá aí, pessoal, tá colocado, né? Tá tranquilo. E o local que não tem o parafuso assim pra você pôr, né? Pra fazer esse sistema, como que a gente vai fazer? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, pessoal, ó, onde não dá pra pôr a arruela de borracha, a gente vai usar uma cola quente. Ele é uma espécie de um plástico, de uma borracha mole. Não fica feio. Tem a cola quente preta também, se você quiser comprar. Se o seu veículo for preto aí ou escuro. O que a gente faz, pessoal? Aqui, ó. Aqui, essa parte aqui onde que dá esse barulho, ela não tem como você parafusar aqui, porque o parafuso ali não aperta legal, né? Apertando aí. Deu para identificar, né, por dentro. Então ali, ó, caso ali, ó, é a cola quente. Você pode passar o tirado no aumento. Pessoal, entendam que a ideia aqui não é vocês colarem a peça, e sim vocês afastarem ela, conseguirem deixar ela não pegando diretamente uma parte na outra, e sim com a cola quente. Essa forma aqui, ó, para ver legal. O celular tá meio desfocado, ó, viram? Tá uma distância, ó. Como ela é uma borracha, é uma espécie de um plástico, né? Ela não deixa ficar fazendo barulho. Ou você pode usar borracha, EVA e pistola de cola quente. Aí você pode tá tirando esses barulhos chatos aí. A minha aqui já tá toda passada, né? Não vou passar mais para vocês, porque eu já passei aqui, ó. Pode ver aí, ó. Tá passada aqui. Tá passada aqui, ó. Fazendo esse barulho aqui, ó, né? É umas vibraçãozinhas chatas, né? Tem gente que não liga, mas beleza então, pessoal. Se gostou, se inscreva no canal, ajuda a gente aí, dá um joinha. Valeu, até a próxima.